com expectativa de casa cheia, o Botafogo quer aproveitar o apoio do torcedor que vai comparecer ao estádio Santa Cruz para vencer o Corinthians. O atacante Francis e o meio-campista Diego Pituca falaram do duelo contra o Timão. No ano passado a gente estava brigando para não cair, agora esse ano a gente conseguiu montar uma equipe qualificada, conseguimos nos classificar e agora é pegar esse Corinthians aí. Vamos pra cima, vamos em busca da classificação também. A gente sabe que o Corinthians é muito forte dentro da Arena Corinthians. A gente sabe que é um campo difícil de jogar porque escorrega bastante. Então a gente vem fazendo grandes jogos aqui no Santa Cruz. A gente sabe do nosso potencial, a gente sabe que a gente pode sair na frente conquistando uma vitória dentro de casa. E é isso que a gente vai tentar fazer. A gente respeita por ser o Corinthians, por ser uma equipe grande de tradição, porém a gente vai impor o nosso ritmo, o nosso futebol, porque a gente está jogando dentro de casa e a gente já conta com o primeiro jogo podendo estar saindo na frente para depois poder fazer um jogo mais inteligente fora de casa. É uma responsabilidade também essa encarar um camisa 10 da qualidade que a gente sabe que tem o Jadson? Olha, a gente sabe que o Jadson é um ótimo jogador. Acho que a equipe toda do Corinthians, né, é uma equipe qualificada, mas a gente também tem jogadores à altura e o Corinthians não tem nada diferente, apenas a camisa. Isso ainda é um sonho concreto ou você acha que buscar artilharia ainda está um pouco distante e é focar nesse objetivo conjunto do Botafogo? O atacante sempre quer estar fazendo gols e eu não sou diferente, quero estar fazendo gols. E, consequentemente, eu fazendo gols vai estar ajudando o Botafogo a alcançar os objetivos. Então, eu ainda conto em fazer mais gols para ajudar o Botafogo, mas caso eu não venha fazer gol, o meu companheiro, ou eu possa estar dando assistência para ajudar também, que é o mais importante para que a gente possa conquistar os objetivos traçados no início do campeonato. No Corinthians, o meio-campista Rodriguinho é a principal dúvida do técnico Fábio Carilli. Veja com Osmar Garrafa. Em meio a muita desconfiança, o Corinthians superou bem sua primeira etapa na temporada. Sob o comando do técnico Fábio Carilli, o time não perdeu nenhum clássico. E ainda terminou a fase classificatória do campeonato com a segunda melhor campanha desse estadual. Agora, uma nova etapa pela frente. E a primeira delas é a fase de mata-mata do campeonato estadual. E o otimismo por um bom rendimento é grande. Não falando em relação aos adversários, falando em relação a nós mesmos. Chegamos mais fortalecidos, chegamos mais confiantes. E só repetindo o que eu já falei, conhecendo melhor, podendo usar o Maicon aberto, podendo usar o Maicon fechado, Jadson por dentro ou aberto. Camacho no 4-2-3-1 mais recuado ou no 4-1-4-1. A gente aí abriu um leque de opções para esse mês, que vai ser um mês de muitos desafios. Nos próximos 30 dias, o Corinthians poderá ter até 9 partidas em confrontos de mata-mata, pelo Campeonato Paulista, Copa Sul-Americana e também Copa do Brasil. Mas o técnico corintiano afirma, nenhuma dessas competições vai merecer prioridade. A gente sabe que a gente prioriza o Paulista e larga um pouquinho a Copa do Brasil, de repente você não passa numas quartas ou numa semifinal e você deixou de priorizar uma Copa do Brasil. Então não tem jeito, equipe grande é assim, tem que pensar assim, ainda mais na nossa fase. Se a gente tivesse o último ano com títulos ou alguma coisa assim, a gente poderia direcionar alguma coisa, mas essa não é a questão. É uma questão de cobrança, está havendo mais confiança dos torcedores, tanto com a gente da comissão como com os jogadores. Mas a gente sabe que a gente tem que matar um leão a cada dia, então não dá para priorizar. O primeiro desses confrontos decisivos será amanhã pelo Campeonato Paulista contra o Botafogo em Ribeirão Preto. E esse mata-mata com a equipe interiorana promete. O Botafogo é um time que compete muito. Já estou passando isso desde quando terminou o jogo contra o Linense. Assisti o jogo São Paulo e Botafogo em Ribeirão Preto 1-1. Cerca de 10 dias atrás, 15 dias atrás, é um time que compete muito e a gente vai ter que competir muito para depois sobressair nas questões técnicas. Apesar da dificuldade prevista, Carilli sabe bem qual dos chamados grandes terá um adversário mais complicado pela frente nessa atual fase do Paulistão. Teoricamente, é o Santos. Uma equipe de primeira divisão, uma equipe que disputa a Série A. Então, discutimos agora, vamos apostar?
Aposto que o Santos tem o adversário mais difícil. Eu gostaria de saber o que você pensa da vantagem que o São Paulo tem pelo regulamento de poder jogar duas partidas em casa. Para mim isso tinha que ser no regulamento. Já que não tem no regulamento, o presidente do Linense tem o direito de fazer o que ele quer e o que é melhor para ele. Se ele acha que o melhor mesmo é jogar no Morumbi e pegar uma renda grande, talvez esteja com problemas financeiros, a gente não sabe. Mas para estar tomando uma decisão dessa, é porque ele está pensando também no dia a dia do seu clube. Para mim, então, o erro é do regulamento. É, e tem razão o Fábio Carilho. Né? É. A CBF já tomou, por exemplo, providências. Aqui a gente questiona tanto a CBF, mas pelo menos algumas coisas às vezes acerta. Então, no Campeonato Brasileiro, por exemplo, não vai ter essa de vender mando de campo para Londrina, para Brasília. Se é turno e retorno, você tem que respeitar. Você joga em casa e joga fora no retorno. Bom, sobre o jogo, Chico, eu entendo o seguinte, vai falar daqui a pouquinho de Santos e Ponte Preta, para mim o jogo mais difícil, né, Santos e Ponte Preta. Depois, entre Palmeiras, São Paulo e Corinthians, eu acho que o Corinthians é o adversário mais difícil. O Botafogo é indigesto, ainda mais jogando em Ribeirão Preto. Recentemente São Paulo foi lá e teve problemas para... Empatou a partida, venceu o jogo. Eu acho que também não vai ser fácil para o Corinthians conseguir uma vitória lá, não. É, lembrando que Corinthians e Botafogo já fizeram a final do Campeonato Paulista, né? Sim, em 2001. Em 2001, o presidente Prudente, se me fala a memória, né? Não, Ribeirão Preto mesmo. Foi Ribeirão Preto mesmo. Foi, estive lá, inclusive, narrando. É, e o Botafogo tem essa tradição, né? De engrossar. Mas eu acho que o Corinthians está numa fase ascendente. Não foi à toa que meteu 3-1 no Linense na última rodada. Tem a volta de alguns jogadores importantes. Você vê que o Léo Jabá fez um gol, nunca tinha feito, foi o primeiro dele profissional. Aí veio o Jadson, quebrou o tabu, marcou um golaço de fora da área, né? E o outro gol foi do Romero, que foi o primeiro que ele marcou no ano. Quer dizer, é um time que está começando a querer pegar no tranco, né? Está pegando no tranco o Corinthians, né? Está pegando no tranco. Então, quer dizer que eu acho que vai ser uma partida em que o Corinthians está na dúvida se joga o Rodriguinho ou se entra o Camacho, até porque o Fábio Carilli, ele quer, na verdade, fortalecer o meio campo, né? Esse negócio mas do Rodriguinho... Mas o Rodriguinho talvez não tenha condições de jogo, né? É, mas eu não sei, não. Esse Rodriguinho aí é bom ele ficar no banco mesmo ou não jogar. Deixa o Camacho, porque o Camacho tem mais qualidade na saída de bola, volta mais para marcar. Poxa, o Rodriguinho tem jogado muito nos últimos jogos do Corinthians. Não, nos últimos jogos não tem jogado nada. Nos últimos jogos não tem jogado nada. Contra o São Paulo foi um terror. O que errou de passe? Ele e o Jadson. O Jadson foi jogar bem agora, nesse último jogo aí. Que deixaram ele um pouco mais livre, marcou um golaço fora de área. Quer dizer, mas o Corinthians está indo, entendeu? Eu não vejo involução. O Corinthians teve uma ascendência e parou, agora começou a andar de novo. É que nem o Santos, é a mesma coisa. Começou mal, estava lá para baixo e começou a pegar no tranco, pegou e embalou de novo. Quer dizer, então eu acho que é isso. São dois times que, por coincidência, podem até se cruzarem nas próximas fases, mas eu acho que o Corinthians vai ganhar do Botafogo. Ganha lá e ganha aqui.